bem-vindo à coluna social George Andrade. E hoje estou com uma convidada, gente, que eu admiro, sim, de montão. Pois é, ela é uma cabeleireira topíssima e hoje vamos falar sobre cores, cabelo e um mito. Eu quero saber se é mito ou verdade. Estou com Sandra Serra. Sandra, obrigada por você estar aqui na minha coluna. Estou muito feliz, estou assim, super honrada com a sua presença. Você sabe que eu admiro demais o seu trabalho. E eu gostaria, né, de perguntar para você, começar, né, o nosso bate-papo te perguntando como que começou essa paixão por cabelos. Porque, gente, ela é top. E eu quero saber como se começou para ela virar essa mulher assim, super admirável nos cabelos. Então, Jorge, primeiramente, né, eu quero te agradecer pelo convite. Eu me sinto honrada de estar aqui na sua coluna, né, nesse espaço que você tem maravilhoso no jornal. E respondendo a sua pergunta, tudo começou porque minha mãe, ela cortava cabelo dentro de casa, né, de papai, da gente. E a gente também tinha uma vizinha que cortava cabelo na varanda da casa dela e foi adquirindo muito cliente ali na varanda da casa dela. Isso tudo, gente, no interior, tudo lá em Colônia, no interiorzão mesmo, assim, uma estradinha de chão. E eu cresci nesse ambiente. Mamãe era penteadora, assim como é minha paixão. Eu amo penteado, não é segredo pra vocês. Eu já até tentei parar, né, com penteado algumas vezes, porque é uma responsabilidade muito grande. Mas o amor é tanto por penteado que eu não consigo. É mais forte do que eu, vamos falar assim, né? E minha mãe era penteadora e cortava cabelo. E é as duas coisas que eu mais amo fazer, cortar e pentear. E com isso veio outras coisas também, né? Eu sou colorimetrista e tudo mais. Mas enfim, respondendo a sua pergunta que eu ainda não respondi, como tudo começou? Foi o princípio, foi esse, mas eu tinha muito acesso à tesoura, porque minha mãe cortava cabelo e era costureira. Então o acesso à tesoura era muito fácil. Minha mãe deixava a gente brincar de cortar roupinha de boneca, fazer roupinha de boneca. E aquela tesoura, né, estando na minha mão, olha a arma perigosíssima que eu tinha em mãos. Eu tinha em mãos uma tesoura. Era uma tesoura de verdade, tá, gente? Não era tesoura de cortar papel, não. Era uma tesoura de cortar costura. Eu ia pro milharal, mas eu decepava a cabeça da boneca. Eu cortava os cabelinhos da boneca todinha. Fazia uma festa. E tinha uma colega que ia junto. Então, a minha colega cortava cabelo de um determinado tipo de boneca. Tipo assim, as vermelhas. Tinha boneca vermelha. E eu cortava o cabelo só das lourinhas. Tá aí, né? Minha paixão já por cabelo loiro. Já é lá do milharal. E assim a gente fez. Quando o avô dela descobriu essa história de que no milho não cresce se cortar o cabelo da boneca, ele brigou muito, nós acabamos aqui com o milharal, né? A gente foi no meio do milharal fazer isso. Essa história foi assim. Mas passando essa fase da boneca, eu sempre gostei muito de moda. Até hoje, né, eu gosto muito de roupa, gosto muito de sapato, gosto de tênis de joia, de joalheria, de ouro, gosto de moda. Eu descobri que eu gostava de fazer unha e passei a fazer unha na casa das clientes, na casa das amigas da minha mãe. E ela falou assim, sabe, passa uma tintinha aqui no meu cabelo, uma coloração, corta uma pontinha. E eu levava a tesoura de cortar costura, um pente, que era o que eu tinha em mãos. E mamãe deixou eu pegar assim um pano dentro de casa, não é que era uma toalha, era uma fronha. Eu colocava aqui no ombro da cliente, eu novinha, eu tinha uns 14 anos. Eu colocava aqui, com a tesoura de cortar tecido, com pente de papai, pentear o cabelo dele. Eu fazia o corte das amigas da minha mãe. Eu com 14, 15, 16 anos. Lá em Colônia, de Colônia. Então foi daí que veio essa paixão, que você se parou mais. Loiro, ruivo, moreno, iluminado. Ela é, gente, maravilhosa. Falando em cores agora pro inverno, uma pergunta, gente, que não quer calar. Como cuidar do cabelo no inverno?
Porque no verão a gente tem todo cuidado, né? Porque vai pra praia, piscina, cachoeira e tudo. E no inverno, precisa cuidar do cabelo tão bem quanto verão? Sim. Muito, gente. Inverno, a gente tem que ter muito cuidado com a haste capilar, sim, né? A parte que a gente tá vendo. Só que há uma coisa muito interessante que a gente às vezes tem um pouco de descuido. É com bulbo capilar. No inverno, a probabilidade de doenças de couro cabeludo, ela é muito maior. Casca, seborreia, dermatite, enfim, né, no couro cabeludo. E isso se deve, Jorge, principalmente ao banho muito quente. Tomar banho, gente, muito quente, o chuveiro, ó, ele vem aqui, ó, pá, diretamente no couro cabeludo. Então essa região nossa aqui, olha, muita gente tem queda de cabelo nessa região e não entende, às vezes, porque a água muito quente, ele vai fazer com que prolifere muito mais as bactérias do couro cabeludo. Porque é um fator, a bactéria, ela gosta de lugar quente. Então isso vai favorecer. Não contando, né, que a água quente também vai danificar a haste do cabelo. Então assim, cuidado com água muito quente. Não fique com o cabelo molhado durante muito tempo. Dormir com o cabelo molhado no inverno, que não vai secar tão fácil. Não é bom no verão nem no inverno, mas no inverno ainda é pior. Porque vai ficar mofo, vai ficar úmido. A cintura, né, que a gente vai dormir com um lençol mais quentinho, né, com uma coberta, aquilo ali vai proliferar muito mais as bactérias. Então, assim, muito cuidado com o bulbo capilar. Nossa, interessante, gente. Eu não tinha pensado nisso. E eu só não tenho banho quente. Cuidado, gente, com o banho muito quente. Cuidado com a haste do fio, com a água muito quente também, porque vai danificar mais. Então, assim, essa é a minha dica pra vocês. Então, falando em cores, eu gostaria que você contasse pra gente, né, quais são as tendências agora para esse inverno de cores, né? Sempre a gente tem essas mudanças, mas o que tá vindo aí para esse inverno aí de cores pra gente tá falando aí pro pessoal? Muito boa pergunta. Quem me conhece sabe que eu sou bem ousada, né? Sou bem moderna. Mas se tem uma coisa que eu sou bem tradicional, é não ficar. Verão está com um tom, inverno com outro. Verão com tom, inverno com outro. Quem muda muito de cor de cabelo, no final das contas, é tesoura. Porque o nosso cabelo não aguenta. Ele não aguenta. Uma hora está descolorido, outra hora está colorido. Aí descolore de novo, outra hora colore. Nosso cabelo não aguenta. Gente, isso é muito importante vocês terem isso em mente. Porém, quem vai começar um serviço em colorimetria, porque a gente sabe, olha, que a cor hoje é a maquiagem da mulher. Você tem um cabelo colorido, você está sempre maquiada. Assim como os cílios, postiço, né, uns lábios pigmentados. Todo esse aparato, né, de coisas que favorece a beleza feminina, que está aí, né, à disposição da gente. Então, quem vai começar hoje ou quer mudar uma cor que está assim, em alta, no inverno, verão, está em alta, é uma moda que está em alta, é o marrom acobreado. O marrom acobreado, ele está muito em alta. Então, vem a parte do moreno iluminado. Tons de moreno iluminado, caramelo, tons de acobreado, para moreno iluminado é lindo, sabe? E tem aquelas mulheres também que não gostam de tom quente, porque esses tons são quentes. Ou não gosta ou não combina também com sua paleta de colorimetria, com a sua cor predominante. Mas tons de marrom, ele é um tom coringa, não cai de moda. É primavera, verão, outono e inverno. Eu tenho um tom que eu sou apaixonada. Não é pra toda mulher que combina, tem que ver a paleta de cores dela. Se combina, né, no visagismo dela. É o folha seca. É um marrom frio. É chiquérrimo, gente. É muito bacana. Agora, mulheres mais ousadas, mulheres com pele mais quente, ela pode estar abusando do marrom acobreado. Fica lindíssimo. Caramelo, sabe, desses tons mais quentes, mulheres mais quentes, mais calientes. Adoro! Gente, eu acho lindo também essas tonalidades. Às vezes eu fico vendo as fotos, né?
Gente, que coisa linda. Só que o meu é loirinho e eu não tenho coragem de fazer, gente. Esse loiro aqui é de milhões. É de milhões. Eu não posso sair dele, mas eu sou apaixonada nessas tonalidades. Eu quero saber se é mito ou verdade. Nos últimos meses, a gente vem vendo muito, né, falando sobre a touca de seda, né? As mulheres, as atrizes aí, ó, estão tudo dormindo com aquela touca de seda e falando que faz super bem, né, para os cabelos. É mito ou verdade? Gente, é verdade e é mito. Ah, eu posso dizer que é verdade e posso dizer que é mito. Ah. Por quê? Só vai funcionar se for touca de seda extraída do bicho da seda. Se for material do tecido sintético, que é a base de poliéster, não vai funcionar. Por quê? Eu vou explicar para vocês. O poliéster, ele é a base de nylon. O nylon, ele favorece o frizz e a eletricidade estática do fio. Se for de seda mesmo, seda extraída do animal, do bicho da seda, do próprio fio do bicho da seda, né, um material nobre, um tecido nobre, sim, funciona e muito. Por quê? Porque o bicho da seda, quando ele produz, né, as enzimas que são fabricadas, o fio da seda, essa enzima, ela contém, Georgia, um componente, ela contém um material, né, com nome científico, que esse produto, ele é benéfico para o fio do cabelo. Ele é como se fosse um hidratante para o fio. Nosso fio, em contato com a seda pura, ele vai absorver essa enzima e vai fazer com que o cabelo não tenha eletricidade estática. Gente, que maravilhoso! Amei! E outra dica, que é importante, muito importante. Quando for usar a touca de seda original, o lado brilhoso é pra dentro do cabelo e o lado fosco pra fora. É o lado com brilho que libera a enzima. Gente, maravilhoso! Não sabia disso. É verdade. Então, olha, vamos procurar uma seda aí original. Vamos dormir todo mundo com a touquinha, com a seda original, viu, gente? Cuidado com touca de cetim. De cetim, gente! De cetim é feito de material sintético, produzido em, né, confecções, em fábricas. E essa não funciona. Vai deixar aí, o cabelo mais dá ruim. Exatamente. Ó, que dica maravilhosa, hein, pessoal? Sandra, muito obrigada. Eu amei o nosso bate-papo. Você é maravilhosa. Gente, sigam essa mulher nas redes sociais dela. Eu vou deixar o Instagram dela aqui. Quem quiser fazer cabelo, venha no salão dela. São Belli, o nome do salão. E bomba, um dos melhores salões aqui de São Fidélis. Então, vou deixar o contato com a Sandra aqui, tá? Mais uma vez, eu que te agradeço.